Gabe, you take it.
Victoria ashaya tonga rake ende ndatombozvifunga kuti ndiye iyo. Hey, oh kana ndine ane masandati manyuwa ina. Teresa ndiyo atora zvinhu katenge. Ndatengesa zvinhu zvedu. Inga egalanja. Teresa ndiyo ari kuzakwenda zvinhu zvedu. Kutora chokwada nhombotora zvinhu zvenyu inini yakwandina ini. Yes, son, do you have proof that you're accusing her like that? Ibonyera kuti zi hausi wabirwa. Sonera kuti taura zvinhu basa resa. Teresa atengesa zvinhu zvedu uyu. Watengesa zvinhu zvedu iwe. Teresa waichekera Victoria ndonocheza mapolisa. Yeah. Sadza iroro rinoridzgira kuti tokisi ndikutokutaurira Teresa inandi pirwe. Ambe, tare zvakanaka. Zviripi zvino zvana? Tora chokwane nadombo tora zvino zvawe nini yako. Takura sadza kumaziva ndadzoka uko. Chaira mama. Right, sadzi ndare mahoni. Change. You wish my high cut here. Cut here. You get on my door, hey cut here. $5. Buda mama mshamba, get on. Get away, Matt. Sakachi, I didn't mean to take a charge. Eh, $35, Yaman. Around here. You don't know what I'm talking about. Papa, make my video on the ground. Papa, look, Pingo. You jam on the jar, get my daram, Yaman. You could jump with a moment here, you 10, 20, 50, but at you. You get to you, guys, and they will pop up a band. And a wife feeds with them. Come, you see, Grish, get it. Yeah, so Jews and have the daughter out there. I'm a gigantic on a market. Come, come. Hello, hello. Fine, fine. Not great. Hey, Jamal. What about you, supervisor? I'm not the most people that think others are still going to be in charge. Today. Thank you.
Ora, tu não pode me olhar assim, não entende? Ah, por. Na cabeça tá toca assim a cada gar. Na cena não dura. Nenches, apano matilhas de dambo é preciso. Mamãe, por isso vamos ter que matar o tigre só. Matar o cachorro só para nascer, por quê? Mas como é para ter um gato preso? Tá bom, eu vou dar um gato de bunda, escolhe o tipo bruto. Mas agora ele tá bruto, não deixa ele ser. A mãe prosta. Com a mamãe pomera no nascer. O ati? Pomera no nascer, a osso atingir. E nele? Ah, pomera, não tem mais que tatar. Mas bruto, meu alinja, alinja, não sei como tirar. Onde se é para sair? Digo, quando hoje tem mais prosta. Poxa, eu sou o atendi. Mas eu não vou dar na moça chamar o turno do ator no burita. E não é? Mas eu não vou com dela, já que não me deu erro. A palha de me chamar dela, não é erro. Certo? É o show. Batiro na ganhara no gizipavó. Alguma? Sadaro para mudar, sadaro anzani moça, não gosto de alguma. Eu não sei se você está aqui. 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 Nezuru ranga ribeti dele nyumba. Mani magor mangani. Check me on Facebook. No no zone. Makunya raga matenga. Ah. Yaranzeva, yaranzeva. Hi Sheva. I really love your new video. You know, I went to acting school. So if you want to do another video, you should call me because I really I'm going to go to the celebrity. I just really like him. My prosper. My prosper. We just say, I didn't push into over and I never put it in. It is Dylan in him that I don't go. He's so so my tongue. Hey, that I bring. Sorry, Shamari. Iwe, da jaira shuma si dizo kubena zwe zwa mabrinko. Kotora kuri Shamari kuti manyi. Kuti ngati mbono kuti munhu wacho anga tsaira kupaso. Kuti mbo chimanya mudara brinko. Right. Ta dzila lebi dara. Manya zeta sedle bujero jero. Vano bona inda. Kete inda. Por que chocou? É bom.
Sorry, Vascana, this is the house of Raga. When I told her, I'll blow on it to mine. Don't cut them, scone on my shadow trip.
Ato munga chenda utripe kuseni kuno. Teresa! Fakwe Teresa mna asiri!